Estrutura Conselho Nacional, Conselho Fiscal Jurídico no Conselho Nacional Juventude e Partido Junto. Atualmente são nele o circunferência, a imprensa e a manleuana sábado semana né. Vice-presidente Partido Junto Nicolau Freitas Belo Hateten, Junto se ratou queixa ba tribunal contra presidente Partido Trabalhista Ângela Freitas, tamba halona acusação falso rassoro presidente Partido Junto, atual vice-primeira-ministra Armanda Berta, cidadão estrangeiro. Representante Estrutura Nacional no Conselho Fiscal Jurídico Partido Junto ne afirma, Ângela Freitas tem que responsabilizar ba ninha declaração falsa ne be fosaiona ou de cria confusão ba público. Estrutura Conselho Liderança Nacional no Conselho Fiscal Jurídica no Verificação Contas Partido Junto sente triste tebes tamba presidente Partido Trabalhista mos nuda feto ida halo manifesta nia vingança política, no la hatudu maturidade nuda figura política, feto malu, no la ia sensibilidade, no solidariedade, atu encoraza feto maluxira, ia avança ia carreira política, hanesan presidente Partido Kuntonia. Secretário-Geral Partido Junto, Zé Agostinho, nos declara, dada uma parte jurídico Partido Junto, se halohela a preparação ou de rato queixa para tribunal. A mim sei acompanha proativo com o processo, né? E a minha presidente do partido, né? Senhora Armanda Berta dos Santos, não dá a itenia feto, né? Itenia ina, né? A nevema que assume pasta importante se a raida, né? E a carga da coia, está no partido, direção partido, na estrutura nacional, estrutura executiva, ou entidade, sobretudo, de Liu, estrutura nacional, município, militantes simpatizantes, na Narantom, também. Pronto para apoiar o processo legal. Além de né, Organização Juventude Conselho Nacional Mane Partido Junto clarifica, vice-primeira-ministra Armanda Berta, origem cidadão Timor, ne benia aman husi umalisan da Uzur, non ia inan husi umalisan Bertai. Também, Organização Juventude Mane Partido Junto lamenta teves o declaração Ângela Freitas Nian, nebela ia sensibilidade no solidariedade ba feto Timor, atu encoraza feto Sira o de avança ia carreira política. Hakara kusu ba senhor Ângela Freitas, atu responsabiliza obrigatoriamente o de hal atudo factus ba identidade presidente Partido Junto, no atual vice-primeiro-ministro, nem katak ni aman cidadão portuguesa non inan cidadão indonesia. Kusuba Procurador-Geral da República Timor-Leste atu hal investigação ba presidente Partido Trabalhista, senhor Ângela Freitas, tuir lei penal nian ba kuasau nasoro órgão constitucional. Enquanto ministra Solidariedade Social no Inclusão, atual vice-primeira-ministra Armanda Berta dos Santos, Mores e Amaloa Dili, e a Lorenza Nolo Resenhida, Fulano Outubro, Tinan Rihunida Atusia Hitunolo Resenhat, Hamutu Komawali na Insia, Oan Husi Aman Pedro Dias, Husi Umalisan Daisua, Soru, Município Wainaru, no Inan Naran Iria Berta, Husi Umalisan Bertai, Suku Soru, Município Wainaru. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, Gemen.